Oh. Poxa, não. Isso. Porra, para. Bom nome, pô. Aqui todo dia. Vai ser. Deve 7 dias pra morte. Vai ser um momento pra morte.
ele. Isso, H3. Amigos. Você mudou o tempo? Perto. Eu consigo. Esse é algo errado. Pronto, agora qualquer áudio que entre no iPhone aqui, bastante. Quer dizer, denados est... Garantido.
Olha, mano. Tá vendendo? Porra. Peidou. Arrotou o zumbi. Correu o zumbi. Vem matar o zumbi. Porfio. Que não adora. Aí voltei. E agora é quando vê 3 horas, 4 horas da manhã, que ela 5 horas da manhã. Ah? Ela não na verdade, ovo. Esperando carregar aqui.
para as 4 horas da manhã. Que as 4 é mais média de caia pulando de cima do telhado, apertando o F pra ver se abriu o paraquedas. Aí ele subiu. Caiu. Eu subi e despencou. A lança. Vem, vem, vem. Caiu de novo. Defesa aqui. Cada que usa. Levanta. Vai levantar.
Eu buguei. Ai. Que houve? Ficou escuro de repente. Ficou escuro de repente por quê, mano? Oxi. Assim, cérebro. Cuidado, cuidado, que ele tá aí. É da mãe. Não, sai. Ai, sou. Sobe. Agora não dá de cara com o. Oh, tá fechado, peraí. Olé. Olé! Ah!
Fazer um. Guardar gasolina, pegar meta, fazer uma. Tá vendo essa caixa aqui? Aí bem do lado do. Essa é desse. Ó. Aqui também. Vendo? Ah, mano, eita porra, eu tenho um monte. Não que vai resolver, né? Oxi. Eita, dando os corre, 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 corre. Que é viável. O problema é abrir a porcaria da porta pra ir chamar. Não ir, já tá em cima. Ah, faz o seguinte. Ah, faz o seguinte, ó. Ele vai pegar, avançar um pouco pra frente e voltar, tá? Abre a porta no 3. 2, 3, vai. Espera aí. Vai, 1, 2, 3. E... Ah. Vai levantar. É durão. Oh. Eita! Como? Que? Ei, tão bugado que me matou nem sem.
tá. Pegou a chave. Também pode ter bastante isso. Thank you.
Ah. Verdade. Amor.
Pô, pensei que. Eu vi o arame, pensei que tá aqui. Ali que a gente abandonou. Ai, ai, tá doendo, para com isso. Tava ali. Esse maluco. A última. Agora tem um aqui onde acabou a estamina. Um cai, mano. Cai de jeito. Cai. Oh, derrubei a primeira vez.
De novo. I'll sell you goods, but if you cross me, you'll meet the wrong end of my 44. Cada tu. Dez unidades de. Trader Joel's is now closed. Ah, essa pode abrir. Tá bom. Espera aí, faz o seguinte. Tira algumas coisas. Já tô indo. Vai ter uma porta bem do lado. Barraquinha. Você tá indo pra onde com essa velocidade toda? Medo de causar um acidente.
não tão complicado. É, agora... Você colocou? Batata. Thank you.
perigosa, hein, mano. Poxa, cama. Cara, tem penas. Eita, porta, agacha, agacha. Lá. Até aqui, ó, aqui. Eita, e já quebraram a parede. Oxi!
tu voltou pra cá, ó. Atrás de mim agora. Ai, ai, caí. Porcaria. Não, a porta não, eles quebraram a panela. Ui, a panela ali, mas não dá pra pegar. Ai, a minha vida tava na merda. E a grelha? É verdade. Ele veio pra mim. Ele vai levantar, vai levantar. Afasta.
Caralho, ele abriu. Ele abriu lá. Corre. Vaza, corre. Vou alagar o meu. É, afastou. É aquele dado lá. Aham. State your business, fool. Posso ver? Né, cadê? Cadê? All that damn gawking at goods, and that's all you buy? Peraí, mano.
Ai, sim. Baixo demais! Aproveita e mata ele. Taca. A sua sorte. Agora eu consigo abrir, filho. Oxi! Tá lá dentro. Tá aqui dentro. Aquela galera lá. Lembra do grandão lá que cospe? Saber qual que é. Ah, não vou captar esse gordão na pancada. Vem! E acabou a estamina. Corre! Corre! Tô prendido, tô bugado. Opa, beleza? Toma na cabeça. Toma.
ter que ser o jeito da flechada mesmo. Ele explodiu. Olha lá, vai explodir, vai explodir. Ah não, vai não. Ou vai. Ah, pensei que ia morrer do demônio. Se afasta, se afasta. De flash aqui. Cofre aqui. Pode ficar tranquilo. Aqui ó, chave aqui, acho. Vai levantar, velho. Arrancou o coco. Dá pra ter entrado por aqui. Cachorro, cachorro, cachorro. Osnando. Ah, ele tá aqui, ele tá aqui. Fecha a porta! Fecha a porta! Fecha! Ah, eles já passaram. Miseráveis. Pelo menos um já capotou. Ele vai me matar, ele vai me matar, ele vai me matar, ele vai me matar. Vamos, corre, corre, caramba, corre, corre. Dança aí, pronto. Thank you.
Falo. Tá? Tem um cachorro. O cachorro. Tá ali dentro. Aí é o amor. Aí já é o cachorro. Mano, não deu! Tiro! O resistente da era essa? Essa foto dá a volta de... Ah, Doguinho, quem é mais rápido? Eu ou você? Vem, Satanás. Vem. Vamos, vamos, vem. Não, eu tô com agilidade. A gente corre pra caramba. Eita, tem o cachorro corre mais. Tratei.
eu vou acabar. Ganhou um doguinho. Porta fechada. Ah, não acredito que eu errei. Não se mexe, desgraça. Vai levantar, peraí. Oh!
fato, velho. Ah, velho. É assim, trabalho. Se une pra acabar com a raça da gente. Achei, achei a chave, achei. Olha, mais uma. Ei! Nossa, uma facada. Opa, opa. Volta. Volta. É igual. Ah não, velho. Me deu uma olhadinha só essa aí. Dei duas facadonas na cadela seca. Ai, que batido. Botão direito do mouse. A gente corre aqui. Thank you.
É isso mesmo. A entrada é por cima. Pelo menos um. Ai, galinha, galinha voadora, galinha azul. Olá? Bem, né? Tá bugado. Bem. Vai vir pra cá.
Confia, né? Morreu não, cara. Morreu, morreu. Antes por thank you.
Agora que eu já limpei. Pode cair, senão. Tá com quebrada aí, ó. Abaixada e pega a flecha. É o outro lado lá que eu. Cadeira, mano. Tá mirando em qual? Três. Né? Dá de todo. Logo agora. Nossa, tem uma enfermeira ainda. Mas da faca. Cadê essas bugadas? Tá bom nessas bugadas! Bugada é bom, certo aí. Yeah.
tomei. Ah não, você morreu. Eu vou falar onde você se levantou. Pode vir. Então já fui. Eu coloquei, eu não falei? Traduz isso aqui. Mas... Eita pumba, como assim? Ele me atacou através da parede. Ali, mano. A minha meta... Vamos abrir não! Ele abriu. Fala. Eita caramba! Bateu um molotov pra tacar fogo. Fada aí. Eita pomba! Fudeu! Salve, pegava ali, ó. Uma galerinha. É viu ela? Ah, você. Ei. Eita, tá vindo um monstro. A enfermeira, vai lá não, enfermeira. Vai lá. Pega. Corre! O ataque só serve, mano. Ah, já era. Acertei por debaixo das pernas, desgraçado.
Aí ele caiu, ela. Quer dizer, aqui. Agradeça. Faz os e aquele lá que eu fiz pra você. Quer dizer, vale a pena. Gasolina. As bombas. Esquece de abrir as outras portas da garagem. Espero que ela... Thank you.
Sai daqui. Nada. Morreu, caramba! Precisa dar a mãe ao cão, cabo. Deve ter um. Caraca, Pedro! Boa. Acha aí.
Tia. Aqui dentro do nível caveira estrela. Acabou as flechas. Oh, ah, não. As flechas tudo dentro do... Oh. É robusto. Quando aqui também dá. Tem metros. Pega aqui já. Aí se abre, tem...
É o que? As revistas. As armas. O nível. Sucata. Ação. É só você. Aí ele vai dizer, vai mostrar. Vai que carrega milagrosamente. Será que dá tempo?
habilidades. Vai se matar. Quebrar aquilo ali. É, foi mal, mano. Desculpe, cara. Que... Agora à noite, Fred. Mais concentradão, tá? Desculpa aí, cara. E aí? Ai, é. Amanhã já é o dia.
Pode ir aqui no prédio grande. Terraço. A lua já. Fecha. Imagina. Arroxa. Aí se você quiser seguir.